E aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez. E hoje vamos ver aqui o novo clipe do Muçulmano, é o Rap da Mentira, com participação do Rashid. Eu só quero deixar uma coisinha clara aqui pra vocês, que provavelmente na edição eu vou acelerar um pouquinho a música, tá? E deixar ela com um tom um pouquinho mais agudo, justamente por causa da forma como o YouTube tá classificando algumas músicas do Muçulmano. E tipo, na hora de publicar o react, às vezes o YouTube me bloqueia, então só por mim, pra garantir, eu dou essa modificada no áudio. O Muçulmano não se importa com isso, porque ele gosta mesmo de ver reacts. Ele mesmo, não sei se vocês sabem, se vocês acompanham ele no Twitter, ele dá like em vários canais de react e tal, não só meu, mas de várias outras pessoas por aí. E vamos lá, gente. Lembrando que o link do vídeo original tá embaixo na descrição do vídeo, e meu Instagram tá aqui do lado, se você quiser me seguir, beleza? Vamos lá. 1, 2, 3. Bora lá. Pegada mais pesada, hein? Já tá diferente do Me Contamina. O que já me interessa. É mais a minha praia. Eu e moço, laço, luço, hustle, força, ação, pulsos, tração, versus, cruzão, fusos, universos, em desuso. Para, para. Você prefere parafal ou parafusos? Eu prefiro meus parágrafos sem ponto final incluso. Meu rap intruso, poeta marginal tipo Alessandro Buzo. Plau, com a cadência de uma Uzi na linha de frente como é usual. É papum, tipo Platum. Sou mano, não é cartoon. De onde eu venho a gente não assiste. Sou muito incrível tipo Atum. Batom, pique, vacuum. A métrica do Rashid é incrível. Acomodado cai no vácuo. Vejo o pato, vacilou é cabo. Eles não tem caça, lembram glace. Quero nem de graça, pega pulse. Falam de pulse, mas o rap não pulsa. Minha rima é pura, minha ciência é escura, igual Degrassi. Tô ligado na sua quadrilha, é aquela do balance. Esse meu domínio, de quem já juntou uns alumínio. E nas letras tem conteúdo suficiente pra travar o rap genius. Faço hinos que te chapam bem mais que os pinos. E os finos, faço das palavras irmãs, já que os números são primos. E minhas rimas são mais que frases com finais parecidos. Nem todos os números são primos, tá? Só pra deixar claro. Que fiquemos unidos, afinal tudo mudou, mas nada mudou, meu aliado. Um dia nós estamos num quadro de TV e no outro tomando em quadro. Minha missão é tipo Yellow Band, cê me entende, nessa trende. Vou ser grande com a verdade mesmo, sabendo que ela não vende. Mano, essa base é muito boa, mano. E essas quebradas, ó. Essas quebradas são muito... Eu só tô mostrando o meu arsenal. Ajusto a mira e minha lírica que gira igual tambor. Traíra nem respire, se retira de pavor. Os bicos se admira, dá licença por favor. Atropelando os rap de mentira é o terror. Na mira e minha lírica que gira igual tambor. Traíra nem respire, se retira de pavor. Os bicos se admira, dá licença por favor. Atropelando os rap de mentira é o querem terror. Querem fazer uma revolução, mas a resolução é fraca tipo Tech Pix. Na moral tem mais rap aqui no meu canal que série lá no Netflix. Vim pra quebrar paradigma. Difícil. Nem adianta se indignar, sou um estigma. Deixa eu fazer o meu trampo aqui de forma digna. Tô pronto pra reiniciar, sua mente vicia, mano, de que formatar. A cena agora eu vou formatar, na rima quando eu formatar. É fato, vida anonimato, sucesso não foi imediato. Boato dos patas que eu tenho os contatos, deixa o caos meus atos. Meu rap, impresso ideias tipo Gutenberg. O quanto vocês pagam post lá pro Zuckerberg? Querem o topo do rank, rap nacional, imitando Zieg. Atropela igual tanque, descido palanque. Se é pra falar merda igual Donald Trump, não pega no mic. Aqui, se tu veio meus like, não sou de SP, olha o plaque. Me ataque, se for em PSC, tu não entende o sotaque. Quem plantou agora colhe. Bando de estepô, deixa falar os boca mole. Tô ligado que é foda ver tudo que o rapper de youtuber atingiu. Muito trampo, mano, exigiu desde quando o rap surgiu. O meu flow é natural, mas eu tô ligado que o teu se atingiu. Aqui ninguém, mano, fingiu, nenhuma regra infringiu. Eu sou te leva pro estado. Eu sou de outro estado. Tá ligado que eu tô aqui mesmo antes eu não ter estado. Sorri protestado. Protestado. Sou protestado. Protestado. Vontade de rima não justifica com atestado. Vão nos prender pra gente não aprender. Mas tá ligado, minha mente nunca vai se render. Deu pra entender, nem ceder. Conteúdo pra rima que não cabe no CD. Foco pra não se perder. Quer rap barato, tem lá pra vender. Oh.
desmonto somente igual peças de Lego. Silicone, eu sou cego, seu prego. Não adianta inflar o seu ego. Quanto pra regar, não vou arregar. Não quero fardo pra carregar. Eu vim pra ficar, não pra traficar. E no rap eu vou trafegar. Porra, justo a mira e minha liga. Me gira igual tambor. Traíra nem respire, se retira de favor. Os bicos se admira, dá licença, por favor. Atropelando os rap de mentira é o terror. Na mira e minha lírica que gira igual tambor. Traíra nem respire, se retira de favor. Os bicos se admira, dá licença, por favor. Atropelando os rap de mentira é o terror. Cara, pessoal, eu não vou mentir pra vocês. É, eu tava meio que, tipo, curtindo muito mais a base e acabei me distraindo em alguns trechos da música. Eu não consegui prestar atenção em algumas coisas que eles estavam falando. Não é à toa que vocês viram que eu só tive meio que, tipo, fazendo essa minha careta assim, essas que vocês estão acostumados a ver, em apenas alguns pedaços e tal, porque, véi, eu gostei demais da base. Eu gostei muito dessa base, de verdade. Eu tava mais vidrado, tipo, tava mais sentindo a batida, sentindo essa base que, nossa, mano, é boa pra caralho. Mais uma vez, dar os meus elogios aqui pro DJ Kaique, né? Porque se tá aqui no título que a produção dele foi dele, então provavelmente a base foi ele. Quem foi responsável pela base foi ele. Então eu quero dar aqui mais uma vez os meus parabéns pra ele, porque não é a primeira, não é a segunda, não é a terceira vez que eu elogio a base que o muçulmano usa em algum rap aqui no YouTube. E realmente, mano, essas bases estão cada vez mais fodas. Cada música que o muçulmano lança vem com uma pegada um pouquinho diferente. Me contamina, me surpreendeu muita gente. Eu realmente gostei pra caralho daquela música. A letra é muito legal, muito bonita aquela letra. Só que dessa vez eu não consegui reparar, prestar tanta atenção assim na letra não, porque eu tava muito envolvido nesse clima dessa base que me tomou conta da minha cabeça, desculpa. Ah, só tem uma coisinha aqui que eu sei que foi só por motivos líricos, tá? Mas fazer a brincadeirinha de, tipo, tem mais rap meu aqui do que de série na Netflix. Achei meio difícil, cara, porque só ano passado foram mais de 60. Opa, piada bosta, gente, desculpa, eu tô meio que num clima muito feliz, porque... Olha, não sei nem porque que eu tô falando isso aqui, mas é porque... Eu aprendi um som novo no beatbox, tipo, não sei se vocês sabem, mas eu gosto de brincar de beatbox, não sou profissional nem nada. Só que, tipo, eu tô tão feliz que eu consegui aprender um som novo que eu tô, tipo, meio que soltando piada, falando besteira o tempo todo hoje. Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar ele com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu exército, por ter assistido esse vídeo até aqui. Tchau! E até daqui a pouco!